Prontinho, meus amigos. Fizemos a limpeza da tinta velha que tinha. O legal é que você pega uma lata nova, você tira a tinta e faça ela bonitinha. Isso aqui atura por muito tempo. Aqui, ó, eu cortei as laterais, lixei bonitinho. Aqui não tem nenhum risco. Olha só, meus amigos. Terminamos aqui o meu suporte para pintura. Nas lojas de material de construção, tem já pronto de plástico, é muito bom. Porém, eu só gosto de latra, porque ela é mais ampla, bem mais legal. Eu aconselho você pegar uma latra nova, cortar essa parte aqui, essa outra aqui, aqui e aqui. Você vai dobrar essas partes, no, certo? E essa, vai bater aqui e já fica pronto. Aqui, ó, a gente lixou bonitinho. Agora aqui, gente, eu vou passar uma tinta aqui, ó. Eu vou passar uma tinta aqui e vou pôr no sol. Por que eu vou pôr no sol? Porque eu tava trabalhando com essa tinta aqui, ó. A Proteia Plus, no sol quente. E olha só o que aconteceu, ó. Devido a não estar no sol quente, ela foi secando. E ela virou aqui, gente, uma borracha. Ela virou aqui uma borracha, ó. Ela virou aqui uma borracha. Que essa tinta aqui, ela é própria para telha. É uma tinta plastificada, hidrofugante. E no que eu trabalhei no sol, essa tinta grudou aqui, gente. Não deu nem tempo de lavar. E tão boa que é a tinta. Então, o que que acontece aqui? Agora, eu vou... Aqui vocês viram que eu já lixei. Lixei tudinho aqui. Mas eu vou fazer isso aqui, ó. Vou passar a tinta aqui nas emendas, onde eu cortei tudinho. Vou pôr no sol quente. Para quando eu for trabalhar, além de eu ter lixado, eu tenho uma segurança a mais. E aqui, ó, vou fazer só isso aqui nas emendas. Olha que barato, gente. Então, aqui, já que eu tenho essa tinta, que é muito boa, então eu vou... Caso vocês quiserem entrar em contato com o fabricante, é dryleves.com.br. É só vocês entrar lá e vocês vão acessar lá, tem todas as informações. Então aqui, ó, eu passei aqui, ó, vai virar um plástico. Então aqui já vai tirar todos os riscos. Olha só. Aqui do mesmo jeitinho. Vou pegar e vou passar aqui, ó. Ó. Vou encher bem aqui por fora. Do mesmo jeitinho aqui, ó. Ficou um pouquinho aqui. Então eu vou fechar essas flechas aqui, ó. Essa que eu fiz aqui, eu virei pra dentro. Porém, pra mim ter essa chance de passar aqui esse produto, pra não cortar minhas mãos, eu virei pra fora dessa vez. Agora eu vou levar ao sol. Olha só aqui, ó. Posso passar a mão aqui agora. Tá protegido. Muito bom nos cantinhos, ó. Uma maravilha, porque emplastificou. Então aqui, gente, vamos fazer a nossa pintura. E aqui assim, ó. Eu vou pegar aqui, ó. O rolo aqui, ó. E vou enrolar. Não pode ter excesso. Muito cuidado para não encher isso aqui de tinta. Com um pedaço que sobrou, que eu tirei daqui de cima, eu fiz aqui um abanador pro canal Rob do Zé.
Se você tiver curiosidade de conhecer o canal Hobby do Zé, que também é meu, vou deixar um link aí no primeiro comentário. É uma coisinha simples, gente, mas pra mim funciona de verdade. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui, tchau, tchau.